Desde 1939, nós estamos atuando no mercado educacional. O nosso foco sempre foi e é a educação à distância, mas esse foco e a necessidade faz com que a gente busque outros programas, né, e coloque outros programas no formato presencial. E assim, pela necessidade que nós encontramos hoje no mercado, nós sabemos que tecnologia é uma palavra maçante e muito massacrada pelas pessoas, como tecnologia em iPod, televisão, computador e vários tipos de ícones. Só que nosso foco principal é voltar a tecnologia para chaveiro. E quando se fala tecnologia para chaveiro, nós falamos numa Viper, numa Bianchi 994, ou então numa SBB da Circa, ou uma OBD Map, ou numa Remap, em máquinas de codificação, em máquinas de leitura de remapeamento, ou então em sistemas de bancada. Ao entrar numa sala de aula com um professor, é colocado todo esse conhecimento, toda essa bagagem para tornar o curso ainda mais atraente, um curso com maior qualidade. Né? Então, falar do monitor é falar de pioneirismo, é falar de qualidade, é falar de empreendedorismo. E essa é a nossa visão e a nossa missão. Porque os cursos que são oferecidos para chaveiro hoje no Instituto Monitor é justamente para que ele não seja somente um chaveiro, e sim um novo empreendedor. Para que ele construa um futuro melhor, não só para ele, mas para a sociedade. Essa é uma grande preocupação que o monitor tem. É mostrar que você, a partir do momento que ganha uma profissão, que se qualifica e se coloca no mercado, você também, junto com essa profissão, você ganha responsabilidades junto para com as outras pessoas. Né? Se ele precisa colocar uma tranca na porta da casa dele para tomar conta do lar dele, dos filhos, da família dele, quem vai chamar? O dono do mercado? Não é. É o seu Batista, dono da padaria? Não é. É o chaveiro.